Estamos de volta e, como você pode observar, é claro que nós estamos no nosso quadro Receita Saudável com a Ana Paula. Bom dia, Ana Paula. Bom dia. Que está aqui novamente no programa por você. Seja bem-vinda. Obrigada. Ana Paula, antes de nós falarmos desse caldo, vamos falar um pouquinho do frio e dessa questão de engordar. Realmente as pessoas engordam no frio? Sim, por vários motivos. Simples assim, né? Simples assim. A grande maioria acabam ganhando peso com o frio. E por quê? Não é por causa das roupas, não, né? É porque engorda mas mesmo. Mas ajuda também, também, viu, né? A gente acaba... No verão, a gente se mostra mais. No inverno, então, a preocupação é maior. É maior. E no inverno, o que acaba acontecendo? A gente abre mão de tomar água, de comer salada, porque é gelado, frutas. E a gente acaba optando pelas coisas quentes. E normalmente as coisas quentes acabam sendo mais calóricas. Nesse caso aqui, né, nós teremos um caldo quente, mas não é calórico. Não. É um caldo termogênico. Então você já pode pegar papel e caneta que nós estamos no nosso quadro Receita Saudável. Então fala um pouquinho mais pra gente desse caldo então. O caldo é bem simples. Aqui eu trouxe para uma versão extremamente light, com baixíssimo valor calórico. Para esse caldo, 300 gramas de abobrinha cabotiã, cheiro verde, alho e cebola. Aqui eu fiz um mix de ervas finas com um pouquinho de noz moscada. E o segredinho desse caldo, para deixar ele extremamente termogênico... Já dá para perceber, dá para sentir o gengibre. Tá? Então ele aqui faz o papel termogênico que ajuda a queimar a caloria. Então para a noite, assim, vai esquentar um pouquinho mais. E ao mesmo tempo queimar mais caloria. E azeite e sal. Somente isso. Ah, é um caldo light. Sim, tudo isso aqui, que vai dar mais ou menos em torno de 300 gramas, equivale a 120 calorias. Porque a abobrinha cabotiã, 100 gramas tem 40 calorias. Então ele tem baixo valor calórico. Mas dá pra gente incrementar, colocar um franguinho desfiado. Se quiser acrescentar alguma coisa. Uma carne moída, uma carne seca, dá pra dar uma incrementada. Mas aqui eu trouxe uma versão extremamente light. Pode comer com uma torrada também, Sim, aqui eu trouxe com umas torradinhas também. Então vamos lá, como que é o preparo? O primeiro passo, nós vamos cozinhar a cabotiã. Então nós vamos colocar a cabotiã somente em água, não vai colocar sal, mais nada. Só a cabotiã... Nem o azeite, nada. Nada. A cabotiã e água. Como nós estamos fazendo ela na versão extremamente light, quanto menos ingrediente, melhor, tá? Então nós vamos colocar em torno de 0,5 litro de água para 300 gramas da abóbora cabotiã. Tampar e colocar para cozinhar. Pegou pressão, a cabotiã ela cozinha rapidamente, em torno de 5 minutos pode desligar que ela tá pronta. É uma sopa rapidinho. Rapidinho, é um caldo rapidinho. Vamos lá? Bom, e agora a Ana Paula já cozinhou, ela né? Já tá aqui cozida, ó. Você pode dar uma olhada que ela... Dissolveu totalmente. Dissolveu, ó. Você viu que ficou alguns pedaços. Ela praticamente ela dissolve. Dá pra amassar no garfo, dá pra bater no liquidificador. Aqui eu trouxe o mixer pra gente bater. Então a gente coloca. Agora a gente vai incrementar e dar sabor a ela e torná-la termogênica. Então nós vamos refogar o alho e a cebola no azeite. Agora nós vamos acrescentar a cabotiã já amassadinha. Vou mexer e vou acrescentar todos os demais ingredientes. Foi aquilo que eu falei. Se achar que a consistência, que é mais molinha, pode colocar mais água. Então nós vamos colocar aqui o gengibre e os temperos. Um pouquinho de sal. E nós vamos deixar ferver por alguns minutinhos para fixar o gostinho do gengibre, que é ele que vai dar o paladar final do nosso caldo termogênico. Oh,
Olha só, nosso caldo já tá pronto. O gengibre tem um cheirinho, né? Predominante. E o segredo, você falou que tem que deixar bastante tempo, né? Pra fixar realmente o sabor do gengibre e torná-lo termogênico. Bom, e agora? Agora a gente vai dar uma decoradinha. Gente, olha o tamanho... Da porção. 120 calorias. Então nós vamos dar uma bela de uma janta, né? Sim, eu acho assim, é porção masculina essa, porção feminina é menorzinha. Mas não, gente, no frio não pode? Tá. E se quiser incrementar também, dá pra gente colocar umas torradinhas sem glúten, sem lactose. Bom, agora eu vou provar, acho que eu vou comer a porção, né, quase toda. Enquanto isso, nós vamos para um breve intervalo. Não sai daí não, porque é rapidinho. No próximo bloco, eu estarei com a psicóloga Cássia e nós vamos falar sobre relacionamento. Volto já, tá?